Você acha que eu peguei ou não peguei o tatu? Aqui ele, ó. Ah, rapaz. Que nós é tatuzeiro. Pegamos ele, ó. E é macho. Você já viu um tatu de pertinho assim, ó? Assim, ó, de pertinho assim, ó. Pois é, aqui é um tatu da espécie galinha. Chama-se tatu galinha. E aí eu tava indo ali na cocheira colocar um mineral para as vacas. Aí ele tava ali no meio do pasto, aí o cachorro correu atrás dele, né? Que ele mesmo correu atrás da paquinha lá. Aí eu briguei com ele, mas ele deu um rodoró nele. Aí eu corri e tomei dele, né? Tá aqui o tatuzinho. Aí ele tava entrando aqui no buraco e